So I'll read you a part of, as I said, my first novel. This is a historic novel that takes place in the beginning of the 20th century, while Portugal was still living in monarchy and had some colonies in Africa. And there was a blame against Portugal that we had slaves who were in the colonies, which was true. And so the ambience of my book is a colonial tropical island off the coast. In Africa, and a man who is sent there as governor to stop the slavery work, and who is under the surveillance of the British Council, and he will fall in love with the wife of the British Council. So there's a drama, as well as political, as love. There is also the maintenance of Africa, which is very present in this part of the text. I'll try to read it slowly to my translator. Em 3 semanas, visitou mais de 20 roças, umas apenas metade do dia, outras as maiores e mais afastadas, um dia inteiro. Chegada do mar, que era o meio mais rápido e expedito, quando as roças se situavam próximas à costa, ou a cavalo e a roça, para ficar em cor interior, bem embranhadas na selva, montanha acima. Só alcançadas em longas e penosas viagens, por carreiras e caminhos, e quase todos os dias tinham de voltar a ser limpos e desmatados, de tal maneira a pujança da natureza os encolhia no ápice. Mas isso permitiu-lhe ficar a conhecer a ilha como poucos. Subiu aos seus picos de onde o mar se avistava em dias claros, atravessou rios a cavalo, desceu ao longo de vales abruptos até à escuridão do Ovó. Passou ao lado de várias cartas e até uma vez com o banho das águas frias e transparentes de um lago formado por uma pedra de água. Na sua cabeça, o mapa da ilha já não tinha segredos e situava fora as roças e os embarcadores, as praias, os rios, os picos. Começaram as visitas de sul para norte e por isso ficaram quase para o fim, a que antecipara fosse uma das mais desagradáveis e difíceis, a visita à Roça de Lisboa, administrada pelo Porto de Almada e Maltejo. Cuja conversa ao jantar no palácio foi elucidativa da animosidade que poderia esperar do personagem. Mas, para sua surpresa, quando chegou à Rio de Ouro, no princípio de tarde, o Portugal não estava para esperar, tinha tido necessidade, disseram, de se ausentar para os seus sujeitos a tratar da cidade. Mais estranho ainda, deixar a sua substituição do curador Germano Valente, que nunca até então se dignara a acompanhá-lo por estar presente em nenhuma das outras visitas que já fizeram às nossas. Luís Bernardo não sabia exatamente o que pensar daquilo, mas parecia evidente que a ausência do Coronel era um sinal de desconsideração pela sua pessoa. Não havia em São Tomé nenhum assunto cuja ausência justificasse que o administrador de Roça não recebesse pessoalmente o novo governador que, pela primeira vez, estivesse a visitar a Roça. Por outro lado, a presença do curador apenas naquela Roça e a representação ou substituição do administrador parecia conter uma mensagem clara, a dizer que estava unido e há algum possível conflito com o governador e que o curador respondia pessoalmente pelas condições de trabalho naquela roça. Luís Bernardo deixou que os seus sentimentos se revelassem, mas por dentro de fervia de raiva e humilhação. Hesitante entre tirar as costas e vir-se logo embora, cumprir a visita como se nada fosse, acabou por optar por meio tempo, deixando-se guiar pelas instalações da roça. Sem fazer perguntas nem comentários às explicações que o departamento-chefe ia dando. A Rio do Ouro, com 30 km de perímetro, era
instalações eram instrumentos de maquinaria, incluindo a linha de ecologia recentemente instalada, eram mais modernas disponível. As plantações perfeitamente tratadas e alinhadas, e a organização do trabalho para o desenvolvimento do plano. Não admira que a vossa produzisse 230 mil amoras de cacau por ano, faturando sozinha as panóticas quantia de 1.200 pontos ao ano, que o seu dono, o atual flor, se encarregava de gastar parecido em casa em Lisboa ou em Paris. O capataz tratava-nos sem parar como se necessitasse as meias de doenças. Descrevia o estado de cada plantação, comendamente cada hectare, a produção de cada vez que trabalha. O curador sempre dois passos atrás mantinha-se também calado, tal como o mesmo agora, e olhando sempre em frente, como se já soubesse tudo aquilo de cor, como se nada daquilo lhe interessasse profundamente. Os números, porém, geravam a cabeça de discordar com verdades inconformáveis. O calor que tinha atingido o gelo que anunciava a chuva redentora do cidadão, acrescentava essa sensação de imobilidade de qualquer movimento de inquietação, apenas um desejo de trecos, da redenção da nota. Uma sombra, uma cadeira, nada fresca. Se necessário, mesmo pedir desculpas em novo dessas trecas. Na forma do fim da tarde, um exército negro a perder de vista alinhou-se no poder central, nem felizes, nem desafiantes, apenas evidentes, como se as 230 mil arrombas, como se os 1.200 pontos ao ano, com a certeza de que Deus fizera assim um mundo com pretos e brancos, e que aquela fará menos, aquele fará menos mais um dia acabado no suposto mundo escuro, entre toda a humanidade que era a vossa vida do outro, dessa ilha maldita de São Tomé. Terminada a jornada dos trabalhadores, Luís Bernardo juntou o que estava a ver de orgulho e pediu que lhe salasse o seu cavalo com o Vicente para regressar à cidade. E foi, enfim, a sua vez de gozar com a surpresa do curador do Capataz. Como? Vossa Excelência não fica para jantar e dormir? Não, muito obrigado. Também tenho assuntos urgentes para tratar na cidade. Mas os jantares e os jantos de Vossa Excelência já estão preparados para o Arbeio Expresso do Sr. Cornel Montes. Pois, mas olha, também não tenho o prazer de encontrar o Sr. Cornel. Diga-lhe da minha parte que agradeço muito pela oferta, mas que fica para uma próxima vez, por enquanto o Sr. Cornel possa estar presente. E o Sr. Governador vai partir assim de uma das escolhas por aí abaixo. Vou, ainda temos uma meia hora de hoje, e se fizer a favor da mãe, já que nos possa acompanhar com a lanterna e voltar à terra, um caminho que faz-se com todos. E partiram, acompanhados por dois negros, que caminharam à frente, a pé, com duas lanternas de petróleo e as catanas apostas na mão direita. Progrediram em silêncio, ainda luzes apagadas durante os 20 minutos, até que a chuva os apanhou, quando se preparavam para iniciar a escalada do longo macaco. Portanto, que a minha direita de uma vereda de desembocar do outro lado do mundo, na estrada para a população de Santo Amaro. Aí terminava a selva e o caminho fazia-se bem até São Tomé, mesmo de noite. Quando a chuva começou a ficar tão intensa que o caminho já mal se distinguia, Luís Bernardo começou a parar. Apearam-se os cavalos, pararam-nos ao tronco do mar da próxima e recolheram-se ali mesmo, sobre os arbustos, à beira do caminho. O Vicente desenvolveu um aliado que levava para a casa das emergências. Estendeu-os sobre os arbustos, fazendo assim um abrigo precário, o mais qual que é um dos partários, se recolheram. Os dois membros da pessoa continuavam de pé, debaixo da chuva. Luís Bernardo fez-lhes sinal para o mundo que se viesse também abrigar, mas eles não deram mostras que compreendiam. Gritou a um deles através do barulho da chuva: Tu aí, como é que chamas? O negro hesitou, mas por fim respondeu: Chamaram-me Josué Jordão. Josué, venha para aqui embaixo. Os dois ficaram muito devagar para ele, como se não fosse a eles que o espantar se dirigia. Vá, venha para aqui, já disse. Olharam para o outro, tentando perceber se era uma ordem ou um convite. Os Luís Bernardo tinham se afastado já para o lado, debaixo do aliado, de modo a deixar-nos lugar para se verem sentar também. Vieram-se oficiais e antigos, sentados e continuaram a dar a fala para a mata, como se não pertencesse a ele. Luís Bernardo acabou por Josué de uma cicatriz profunda, começada com um corpo e descia para as costas, voltado para si. Gotas de suor misturadas com gotas de chuva descobriam-lhes pelo tronco do damasco, e o cheiro deles, misturado com o da mata encharcada, tornava o ar quase inspirado naquele espaço exíguo e improvisado. O doutor Valença, governador de São Tomé, por nomeação médica, no intervalo de uma cansada de alta com a pessoa, receberam o inverno de abandonar toda a sua vida e os seus confortos.
cansaço de um infinito, uma pesada tristeza e lassidão, que não se apoderava que ameaçava deixá-lo ali para sempre, prostrado, vencido, falhado de admiração, esquecido do orgulho. Voltaria então ao palácio do Perdão, que era ele, sentar-se à escrever, escreveria uma carta, uma única, para ela, é, insisto, que Vossa Majestade Deus está para lá das suas forças, e regressaria a Lisboa e à vida que ele conhecia e amava por próximo parte. A imprensa e os inimigos da aldeia estariam a sua reputação. A pátria, o tempo que tal se tomasse, registraria a sua deserção. Mas pelo menos voltaria vivo para voltar a viver. Teria escapado daquele inferno da febre, a solidão daqueles trópicos, a invencível tristeza daquela gente, que regressaria de África. A escuridão que houver agora por uma nova. A mata da mancha negra de sagrada e o vento esbulindo sobre os rasteiros. Um dos negros ajudou-a acender a lanterna, e o cheiro de petróleo empurrou o abrigo dos homens, e pareceu absolutamente reconfortante, familiar. Era o mesmo cheiro das noites de festa, ao lado de Sisyphus, no barco do António da Padua. O mesmo cheiro da casa da avó da sua infância, quando havia as vozes das criadas na cozinha, a tosse do pai no quarto, anunciando o morte do contador. O mesmo cheiro de ficar no corredor quando a passada de andar da mão, perdida de si e de sentido. Quarto da morte já habitava e a vida de quando a cozinha e que ninguém guardava. A mãe tão longe, tão só, tão perdida, é só o rosto que era confusamente das suas recordações de infância. Um cheiro de trono, um homem que agonizava tuberculose, uma mulher que perdeu o sentido da vida, vagueando como um corredor, e vozes que no fundo da casa, onde a vida se escondia, e uma criança, eu, embrulhada no sol de linho e em pesados cobertores de flanela, ao abrigo dos males e das tempestades, permanecendo atento a tudo, na escuridão e protetora do seu quarto. Está aí alguém? Ele repetia a pergunta várias vezes, quando tudo lhe parecia mais escuro e mais longe. Mas não, nunca ninguém estava a responder. Procurou no bolso o momento da cigarrinha e acendeu-a com isqueiro de gasolina. A chama iluminou por breve as tantas abertas do celeiro, que se virara de lado ao lado do isqueiro. Era uma cara dura, mas ainda infantil. Sofrimento de uma incompreensível alegria misturada no meio dos olhos. Uma maneira submissa, mas real, de ordenar o rosto onde se voltou a virar para a frente, escutando a chuva. Luís Bernardo sentiu um estremecimento de ternura no meu. Em todo o mundo, neste momento, não existe ninguém que nos esteja mais próximo. Nem amigos, nem mulheres, nem amores, nem família. Só este homem, que habito comigo dois grandes guardados de abrigo contra a chuva. Estendeu o hábito para o ombro que tinha a cicatriz, de modo a fazer o universo. Tu és Deus, José. De novo, o mesmo espanto com o rosto dele, a mesma hesitação, medo. Sou do bairro do Rio. E quando foi que vieste lá? Ele baixou a cabeça e percebeu isso. Tinha mesmo de responder. Faz tempo, papai. Quanto tempo? Muito, muito tempo. Já esqueceu. Um sorriso triste menino no branco dos dedos. Tem estado sempre aqui na nossa tabela. Josué fez assim com a cabeça. A resposta era aparentemente tão óbvia que a felicidade de falar. Luís Bernardo reparou que o seu companheiro tinha ficado imóvel sem se voltar, continuando a olhar para fora. Josué estava bem do lado, desconfortável e visivelmente ansioso para que aquele interrogatório tivesse feito. Reparou também no mesmo desconforto que manifestava o Vicente sentado ao seu lado e mexendo-se com o gravoso caminho, mas voltou à carta. E assinaste o contrato para lá. Ele voltou a fazer que se com a cabeça tão depressa que já parecia ter adivinhado a pergunta. Assinaste mesmo, José? Assinou-se o contrato. Sabes assinar o teu nome, José? Desta vez ele se mexeu, como se não tivesse ouvido a pergunta. Luís Bernardo sentiu-se quase desumano. Quando meteu a mão ao bolso, tirou a sua caneta e o seu pequeno bloco lá atrás. Procurou uma folha branca, estendeu-lhe o bloco e a caneta. Assinaste o teu nome, José? Ele sacudiu a cabeça e manteve-se em silêncio, o olhar fixo no ponto do chão. Sabes quando é que acaba o teu contrato, Josué? Nova sacudida olha a cabeça, novo silêncio. Só o som da chuva agora mais espaço. Tens-te a mulher aqui. Tem mulher e dois filhos, patrão. E os Bernardes chegaram ao final do relatório. Faltava só uma última pergunta e gostou-lhe a fazê-la. Josué, sabes que os contratos de trabalho só duram 3 anos. Quando chegam ao fim, podes ter embora se quiseres. Tu queres voltar para a tua terra, para o contrato acabar. O silêncio pesado agora com o chão.
A chuva tinha parado, as ilhas de suspensa pareciam atravessar a floresta. O negro reacompanhava as suecas só levantar-se e as suecas menções de seguida. O juiz Bernardo Senhor, com um braço que obrigou o encaral. Queres, José? Queres montar a terra? Ele levantou os olhos do chão final. Na penumbra da noite, o juiz Bernardo pareceu ter uma lágrima que tombava ao branco dos olhos. Quando Josué olhou de frente, a resposta saiu tão baixo que ele teve de apurar o ouvido para perceber. Isso não sei, Pedro. Não sei nada disso, com licença. E saiu, aliviado e ansioso, de debaixo de um olhar, como se lá